casa, hoje é sábado. E tá quase, estamos quase chegando em casa, já estamos na Avenida Brasil. Nós já fizemos a viagem, estamos retornando, mas ainda tem dois vídeos da viagem para liberar. E eu vou liberar para vocês agora. Então, eu esqueci de botar um pedacinho de quando eu saio de casa. Eu tenho mais mania, gente, de arrumar tudo, sabe? De botar a casa em ordem. Eu gravei isso e esqueci. Então, vocês vão começar a ver por aí e o restinho da viagem. E depois vamos ter mais um vídeo de viagem e um vídeo de respondendo perguntas. Eu espero que vocês gostem. E na semana, essa semana agora, a gente vai começar a ter os vídeos sobre o Natal. Então, fica aí ligado. Estamos subindo a ponte agora. Deixa eu virar para vocês verem. Desculpa a confusão desse vídeo que começa antes e termina depois e não acabou ainda. Tchau, pessoal. Assiste o vídeo, curte, compartilha e se inscreve no canal se gostar dessa bagunça que eu fiz aí. Tchau. Bom dia. Hoje é terça-feira. A gente viaja amanhã, bem cedinho. Então, vou dar só uma perspectiva para vocês antes de viagem, como é que eu ajo, né? Ontem, segunda, eu limpei a casa. Aquela rotina, né? Bota as coisas no lugar, varre quintal e tal. Deixei a casa organizada, fiz as outras tarefas normais que eu preciso fazer, né, do meu trabalho. Tô acertando encomenda e agora eu tô assim, ó, vou virar aqui pra vocês verem. Tá tudo pronto, a casa limpa, organizada, que eu aspirei a casa toda ontem, só tem essa loucinha pra guardar. Ontem eu botei isso aqui, já tô com a última remessa de roupa secando, na lavadora tá vazia, só tem uma meia ali de molho e tal. Enfim, só dar uma perspectiva, isso aqui é pra entregar. É duas renas de encomenda. E aí ontem eu fiz esses vasinhos para eu comprar suculentas, mini suculentas, para plantar. Tá vendo? Que aí vai ficar uma... Eu acho que ficou uma coisinha natalina, né? Eu vou botar aí o vídeo de como é que eu fiz essa coisinha aqui, que não tem muito segredo. Gente, tá ficando meio retângulo, tá? Não é retângulo, tá ficando oval. Retângulo. Aí. Eu tô fazendo assim. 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 Aí aqui eu boto pra dentro e dobro. E aqui eu boto pra dentro e dobro. Boto pra dentro, opa, e dobro. Ele fica assim, ó. E aí eu passo o cadarço em volta. Um pouquinho de trabalho, mas dá certo no final. Ops, ops. Fazendo assim. Não tô usando cola, tô usando nada, só, opa. Aí depois eu vou plantar umas suculentas. Então, os vasinhos estão ficando assim. E agora eu vou plantar suculenta. Já fiz 5. Vou fazer mais um. Mas só falta eu comprar as mini suculentas. E esses são os vasinhos de plástico mesmo. Bom, o quintal tá molhado, limpo. Tem uma semana, né? Fez uma semana ontem que o Sérgio limpou tudo, organizei, tirei a janela daqui. Aqui eu não fiz os arranjos ainda, mas eu gostei do jeito que tá. Sinceridade, nem sei se eu vou fazer arranjo, porque essa mesa eu vou pintar ainda pro Natal. E aqui eu boto uma vela vermelha, tudo limpo. Não vou demorar muito aqui, que eu quero mostrar a vocês a viagem, né? Deixei a varanda limpa, recolhi os panos que forram, deixei dobrado como manta, que na volta eu vou lavar. Vou ver se eu boto uma manta nova aqui para o Natal. E ali ficou assim, ó. Gostei muito do resultado. Gente, eu sempre... A minha casa está em mudança. Então, às vezes eu gosto, daqui a pouco eu falo, não, poderia ser de outro jeito. Eu vou pintar essa peça aqui de branco também. E botei os vasinhos, eu espero que elas peguem. Porque eu queria dar aqui um...
tirar um pouco essa aspereza do alfinete. Queria botar flor em torno, sabe? Incrível. Tava falando pro Zé agora de manhã. Essa flor aqui, ela já abriu. Eu acho que as plantas, elas se sentem bem quando tem outras do lado, sabe? É impressionante isso. Eu acho que é igual a gente, né? E aqui eu tô com uma ideia de talvez fazer um futon pra botar aqui com umas almofadas. Eu acho que vai dar um aconchego ao invés de comprar cadeiras, sabe? Se bem que cadeira aqui em casa é sempre útil. Quando tem festa, a gente evita que alugue, né? Festa sim, encontro de família, sempre falta cadeira. Te arrasta as cadeiras todas pra lá. Só falta mexer nisso aqui, então vou deixando a casa assim, ó. A casa limpa. O que eu ainda vou fazer hoje? Passar roupa, editar vídeo, passar roupa e aqui tenho que terminar umas encomendas. Então, é assim que estamos. Vou dar pra vocês uma panorâmica, como eu gosto de viajar. Gente, eu me maquiei muito! Eu tô testando a maquiagem nova que eu comprei, eu acho que eu maquiei muito. Só pra vocês... Não tem problema não. Então é só pra dar uma perspectiva. Eu gosto de deixar viajar, deixando tudo meu arrumado no lugar. E a roupa passada e a roupa lavada. Eu tenho essa mania, sabe? De sair de casa e saber que eu deixei a casa limpa. E quando voltar no sábado, eu e a Luciana vamos dar a faxina de Natal. Pra eu enfim arrumar a casa pro Natal, se Deus quiser. Então é isso, agora até a próxima, que já vocês já vão ver a gente na estrada. Bom dia, eu já ia falar bom dia segunda-feira. Bom dia quinta, né? Quinta-feira, a gente sai de casa e fica meio perdido, né? Aqui, eu abri o vídeo pra mostrar pra vocês uma coisa. Eu tenho muita vontade de fazer uma capa pra edredom lá em casa. E aí eu achei tão interessante, todo Mercury, que é o hotel que a gente tá, tem essa capa. Eu vou mostrar pra vocês como é fácil fazer. Tô até pensando em fazê-la pra casa imitando essa aqui. Olha só, vamos virar aqui pra vocês. A gente acordou, né? Já estão prontos pra sair, mas eu vim aqui pra mostrar pra vocês. Eu falei lá no Instagram, mas eu queria mostrar pra vocês aqui também como eles fizeram essa capa de edredom. Olha aqui, o edredom tá aqui dentro, que é um cobre-leito pesado até, sabe? Tá vendo? É um edredom normal. E aí, eles fizeram a capa deixando nas pontas menos de um palmo, né? Vamos lá. Um palmo meu aqui, meu estômago com cor de fome. Um palmo de cada lado, que é pra você poder botar a capa e puxar, tá? Aqui, gente, é todo aberto. Não tem nem fecheclé, não tem nada. É todo aberto de fora a fora. E o que que eles fazem? Eles prendem embaixo da cama. Então, você não vê a abertura. Sabe? Fica presa. Porque agora a gente já desarrumou a cama, mas ela fica toda arrumadinha. Aí se você tem uma saia de cama, você faz uma capa para edredom, compra aí um algodão com mais de 200 fios, que é o caso desse aqui, de tão macio que é. Sabe? Esse é um dos diferenciais desse hotel. A gente sempre fica no Mercury quando pode, quando viaja, quando dá. E realmente o edredom é muito bom. Uma noite no Mercury hoje tá em torno de 200 e poucos reais, né, amor? Café da manhã, que aqui que é bem caro, mas você tem um conforto, sabe, de dormir numa cama boa e ter uma roupa de cama muito boa, toalha também costuma ser muito boa, a gente gosta, né, quando a gente viaja e dá pra viajar. O ideal é você pegar pousada quando tá em cidadezinhas, mas quando tá em cidade grande, centros urbanos, a gente costuma ficar no Mercury. Mais uma vez, eu falei no estúdio, vou falar aqui. Deixamos o bilhetinho pra arrumadeira com um dinheirinho aqui embaixo pra ela, porque Zé Carlos ontem, sem querer, quebrou o vidrinho de perfume dele e ficou ali. A gente empurrou pro canto com o pé, mas é caquinho pequeno, a gente ficou com medo de mexer, deixamos pra ela com a vassoura tirar. Mas a gente sempre tem esse cuidado, sabe, de quando acontece alguma coisa, deixar um bilhetinho, mesmo assim, um muito obrigado, qualquer coisa. E sempre deixa, quando puder, uma gorjetinha pra arrumadeira. É delicado, tá? Tá aqui embaixo aí. Deixa aí. Gente, olha só. Vocês aí que falam, dia eu vou te abraçar. Olha aqui quem veio aqui me abraçar no hotel. A Lia. E essa querida aqui, ela me ajuda tanto no canal. Sempre falo pra vocês, ajuda mesmo. Sabe, quando eu falo alguma coisa, ela vai lá, ela pesquisa. Aí eu falo que é quase o Google. E aí ela não veio só não, ela veio trazendo um monte de coisa pra mostrar pra vocês. Olha aí, virar. Aqui, ó, um já tá no meu braço. Olha as pulseiras. Olha, gente, trouxe presente pro Bento, que eu chorei, óbvio. Sério. A presente pro Bento tá aqui. Depois em casa eu vou mostrar tudo com calma, mas olha. Isso aqui já me emocionou absurdamente, vocês imaginam, né?
Pensa isso aqui. Florzinhas com o pisca-pisca. Olha a Ikebana. Não, Coquedama. Eu troco o Coquedama com o Ikebana. Olha que coisa linda. Que ainda fez tudo como fez. Linda. Olha. Olha isso. Eu nem sei que planta que é. Mas ela é linda. Parece um coração. E aquele ali também. Quando eu botar lá em casa, eu vou filmar tudo pra vocês. Pra... Olha, olha aqui. Olha que coisa mais linda. Olha. Olha. A gente tá aqui no lobby do hotel agora. Tô convencendo ela aí com a gente lá pra 25. Nossa, querida, do canal de que é número 1. Você tá lá desde o início, né? Aline, 100 seguidores. Desde 100 seguidores. Vamos chegar a 1.000. Vamos chegar a 2.000. No outro dia. Ela acompanha, gente. Aí me trouxe um monte de lembranças. A gente tava aqui no lobby do hotel, ela tava me esperando. Eu vou mostrar tudo quando chegar em casa, detalhe, mas já vou dar aqui um antemão. Olha isso. Eu falei que ela é a Noé 2. Noé, minha amiga, quando vai lá em casa, chega com a sacola de presente. Olha a Lívia. Nossa, São Paulo é muito verde, Lívia. É mesmo? Ah, eu acho tão lindo. Eu e o Zé, a gente meio que é meio bobo por São Paulo, sabe? Eu sou apaixonada por essa cidade. Gente, olha que sonho isso aqui. Você já deve ter visto isso no vídeo de todas as americanas, né? Só que tá 156. Mas tem muita coisa linda. Muita coisa linda, São Paulo. Não, 18,70. Eu acho que isso aqui a gente acha lá na loja O Amigão, em Niterói. No Rio tem. Isso aqui é bonitinho pra bijuteria. Tem muita loja pra andar, então não vou ficar muito tempo em uma loja, não. Eu não posso andar com isso aqui na rua também, né? Ai, que lindo. Olha, 42, lá a gente tem isso mais barato. Mas pra cá, tá lá. Papai Noel, amiga Noel. Ó, a gente já saiu da 25, toma aqui, Zé Carlos tá pagando aqui que eu comprei os incensos aqui. Aí, a Lívia já foi embora, já pegou o metrô. Peraí. Ó, naquela loja... Quer ver? Peraí, aquela loja ali. É nessa rua, né? É, é. Você vai andando por aquela calçada lá que você vai ver. Ou é naquela verde, ou é depois. É antes da esquina, é isso. Tá? Essa sou eu, né? Coisas da Lívia. Pegamos a Ayrton Senna para ir embora. Já deixamos São Paulo para trás, pelo menos o centro, né? Vamos parar para almoçar de novo lá no frango. Gente, deixa eu virar aqui. Aqui já estamos de volta. Aí, a gente ia para Holambra. Nosso pensamento inicial era irmos para Holambra. Só que ficamos na dúvida se íamos para Penedo, se íamos para Holambra, se íamos para Tiradentes, se íamos para Molar. A gente saiu meio assim, né? O que a gente veio programado... Nossa, Virgínia. O que a gente veio programado mesmo pra fazer, a gente fez. Que era médica, ir lá no Alessandro. E a gente ainda ia jantar fora, no, eu e Zé, num restaurante que a gente ama aqui. Mas o cansaço foi maior, a gente não foi. Então, estamos de volta aqui. A gente não conhece muito cidadezinhas, porque ela nem Minas, você consegue sair, tem várias cidades aqui em São Paulo eu não conheço. De repente tem cidades legais pra gente entrar e conhecer, but não conhecemos. Então, vamos até Penedo. Você não quer ir até Mauá? Não. Acho que a gente vai... O que é melhor, Penedo ou Mauá? Eu acho que... Os dois lugares. A gente vai ver aqui na estrada pra onde a gente vai e vocês vão ficar sabendo já. Veio o almoço porque a gente almoçou no mesmo lugar, não ia ter novidade. É a ali são as lojinhas e lá é a igreja, a gente vai estacionar. Eu já fiz uma live aqui uma vez, mas eu não sei se ficou aqui no YouTube, eu acho que foi lá no Instagram. Ah, vou levar vocês ali, quem nunca veio aqui, pra ver o tamanho disso. Eu vim distraída assistindo o vídeo da Dona Ayla, esqueci de gravar.
gravar pra vocês. Muito obrigado. O carro tá pagando estacionamento. Olha a grandeza de tamanho disso tudo. Aquilo lá eu nem conhecia, amor. Aquilo lá deve ser um centro de corte, alguma coisa, né? Quando tem época dela, a gente já vê São Paulo, são filas de ônibus, de caminhão lá na estrada, porque aqui dentro nem tem como estacionar. Isso aqui é a grandiosidade, tamanho, energia. Idas e vindas nesses 12 anos para São Paulo, por conta da cirurgia do Zé, uma dessas idas, eles estavam botando essas estátuas, elas estavam aqui embaixo, é porque a gente não tem mais foto, eu já apaguei as fotos, mas a gente tem as fotos da gente com essas estátuas aqui embaixo, que são os apóstolos. Estavam içando elas para cima, deve ter isso aí uns 10 anos, 8 anos. Gente, o sol tá tinindo na cabeça. E é um estirão pra andar, hein? Lá em cima tem uma torre que dá pra ir de elevador, mas eu nunca fui. Eu tenho uma amiga que já foi. Aí tem a visão de Aparecida, né? Da cidade. Eu só vou com vocês hoje um pedacinho, tá? Porque a gente já veio aqui tantas vezes e tem... A gente tem que pegar a viagem ainda. O cansaço tá batendo já. Mas acho que dá pra quem estuda os santos, assim, quem sabe quem são, né? Atenção, o uso de máscaras é obrigatório. A máscara. Não tem nenhuma, não? Ainda bem que o alto-falante falou, eu esqueci a máscara. Mas tinha uma aqui na bolsa que eu comprei 5 agora, lá em São Paulo. Aí já estou paramentada. Vamos lá. Aqui eu vou fazer silêncio, tá?
Tá bem. Rainha dos profetas, rainha dos anjos, rainha dos patriarcas, rainha dos apóstolos, rainha de todos os santos, concebida sem pecado original, rainha da paz. Até aqui, e agora pedimos a bênção ao Rio de Janeiro.